De vocês, por mais que nós estamos negociando lá, quem está a favor que nós lutemos pela reposição salarial e aumento real, levanta o braço aí. Segura, segura, levanta o braço. Segura, aí. Segura, segura, está tirando o retrato aqui, na foto. Isso, beleza, obrigado. Quem é contra? Se levantar, corta o braço. Quem é que for contra, não. Tem que cortar o braço. Vem, pessoal.